Olhar 43, sono, reação aleatória de goleiro do Fortaleza, intriga torcedores. Aí o Felipe caiu para fazer a pose, ficou lá, deu um cochilinho, aquele cochilo de segundos, né? Você é goleiro no Brasileirão e seu time está vencendo por 1-0 em um jogo relativamente tranquilo e sem grandes sustos. O que fazer depois de um chute do adversário para fora já nos segundos finais do confronto? Felipe Alves, do Fortaleza, tem a resposta. O atleta que havia se jogado para impedir um possível gol do Sport ficou estirado no chão por alguns instantes. Lesão? Que nada. A reação aleatória foi mesmo deitar e fazer aquele olhar 43 para a câmera. Resquícios do Dia dos Namorados? Foi sedução ou sono? Para alguns torcedores, a reação na verdade se deu pela falta de trabalho. Uma provocaçãozinha ao adversário, claro. E você, arrisca algum palpite sobre o que deu na cabeça do Felipe Alves?